Salve, salve! Chega junto, tá começando mais uma edição do Geek Record News, lógico, com o melhor conteúdo sobre a cultura pop. E o programa de hoje tá repleto de grandes estreias e ótimos lançamentos, viu? E o primeiro destaque não tinha como ser outro, vai pro cinema. O filme que chegou essa semana nas telonas promete pra muita gente nostalgia. Acompanha comigo. We'll see who gets the last laugh. Se prepare para o show, porque depois de mais de 30 anos desde o primeiro lançamento, um dos filmes mais aclamados no gênero comédia, terror, ganhou uma continuação. O clássico de Tim Burton, Beetlejuice, retorna à casa de Winter River. Lá, três gerações da família Deetz se reencontram após uma tragédia inesperada. Lydia, já adulta, ainda vive assombrada pelo passado e vê a vida virar de cabeça para abaixo mais uma vez, agora com a filha Astrid, que descobre a misteriosa maquete da cidade no sótão da casa e abre, sem querer, o portal para a vida após a morte, libertando o extravagante fantasma Beetlejuice. O longa promete ainda mais diversão que o primeiro filme da franquia e traz de volta nomes como Michael Keaton, Winona Ryder, Catherine O'Hara, além das adições de estrelas como Willem Dafoe e Jenna Ortega. Os fantasmas ainda se divertem. Beetlejuice, Beetlejuice já está em cartaz nos cinemas de todo o Brasil. Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. I'm needed upstairs. Bob, go down the fort. Spill your guts. Who wants to go first? Confronting the unknown, conquering your fears, there's nothing harder. E ó, das telonas a gente aproveita agora para conferir as novidades nas plataformas de streaming. Já adianto que tem uma série que muita gente tava esperando, viu? Vocês acham que é preciso, tipo, um amor incondicional pra ficarem casados 29 anos? Chegou nessa quinta-feira na Netflix a minissérie de drama O Casal Perfeito, baseada na obra de Ellen Hildebrand. A produção acompanha os preparativos para o casamento de Amelia Sex e Ben de Wainbury, na paradisíaca e desejada ilha de Nantucket, em Massachusetts. A família de Benji não economiza para deixar a cerimônia um luxo, mesmo com alguns membros não concordando com a união. Tudo parece perfeito até que um corpo é encontrado na praia e todos passam a ser suspeitos de um fatídico crime. Dirigida por Suzanne Bier, a minissérie de 6 episódios é estrelada por Nicole Kidman, Eve Hilson e Dakota Fanning. A trama promete deixar os telespectadores de cabelo em pé. Ricos. Ricos como quem mata alguém e consegue se safar. Chega! Vem cá, eu tô preso ou eu posso sair pra comer alguma coisa? Nunca sabemos o que se passa na cabeça de alguém. Não importa o quanto somos próximos. Você é o responsável pelos rejeitados. Eles não gostam que chamem eles assim. E como é que os chamam? A aclamada série Slow Horses está de volta ao catálogo do Apple TV Plus. A produção acompanha um grupo de agentes secretos britânicos que trabalham no departamento de despejo do MI5, que é o serviço de inteligência britânico, chamado de Slough House. O grupo de espiões liderado por Jackson Lamb foi parar lá depois de cometer grandes erros em missões passadas. E a história
história da quarta temporada promete abalar as estruturas dos rejeitados e segredos pessoais podem vir à tona. O astro Gary Oldman está de volta ao papel de Jackson. O elenco ainda conta com Jack Lowden, Saskia Reeves, Christopher Chung e Jonathan Pryce. E os novos nomes estão confirmados na quarta temporada, viu? O drama foi escrito e produzido pelo ator e roteirista inglês Will Smith e dirigido por Saul Metzen. A minissérie vai contar com 6 episódios, 2 deles já estão disponíveis na plataforma. Os demais vão ser disponibilizados um por vez, até o dia 2 de outubro. Tudo sozinho, bancando o herói. Anda! Os níveis de ameaça estão críticos. No que ele está se metendo? Eu esperava que não tivesse que te matar. Tira esse carro logo, agora! Eu vou voltar pra cama. O que você acha de tomar um banho? Olha, é uma proposta tentadora, mas não acho que seja apropriado. Sem falar que um membro da minha equipe acabou de morrer. E chegou a hora do nosso giro de notícias. Uma plataforma anunciou, sabe o quê? O revival de One Tree Hill. A série fez muito sucesso no início dos anos 2000 e teve 9 temporadas. Sophia Bush, Hilary Burton e Daniel Eccles, que fizeram a série original, produzem um novo programa e devem reprisar novamente os papéis centrais. Ainda não foi divulgada a sinopse oficial, mas boatos indicam que a sequência de One Tree Hill ocorre 20 anos após os acontecimentos da última temporada. Brooke Davis e Peyton Sawyer, pelo visto, vão ter que lidar com filhos adolescentes e enfrentar situações bem parecidas com as vividas por elas nos primeiros anos da série. You. No mínimo, bem interessante. O programa tem previsão de lançamento na plataforma só para o ano que vem. Promovendo Babe Girl no Festival de Veneza, Nicole Kidman revelou que deseja fazer mais filmes de terror. Mesmo com uma extensa carreira no cinema e na TV, Kidman é mais conhecida pelos papéis dramáticos. A artista afirmou que deseja explorar cada vez mais novos gêneros, que está sempre aberta para participar de projetos ousados. E ainda aproveitou para deixar um espaço para um possível convite. Nicole revelou que adorou Maxine, filme lançado recentemente, dirigido por Ty West. A cantora Charlie XCX não tem o que reclamar. Após o sucesso do recente álbum Brat, a artista, pelo visto, deseja explorar novos caminhos. A cantora foi confirmada no elenco de um novo filme. O longa é descrito como um filme provocativo que explora desejos humanos. A direção fica por conta de Greg Araki, o mesmo de Mistérios da Carne. E setembro mal começou, mas já promete muitos lançamentos também no mundo dos games. A dica de hoje tá muito legal. Dá só uma olhada. O herói da PlayStation ganhou uma nova aventura. Foi lançado nesta sexta-feira o jogo Astro Bot. Nessa história, o mascote precisa viajar por vários planetas em busca de sua tripulação perdida e enfrentar obstáculos e inimigos para poder resgatar eles. Dessa viagem, o robozinho vai se deparar com vários universos e encontrar muitos personagens conhecidos de muitos jogos famosos. O game possui 80 níveis divididos em 6 galáxias e 50 planetas. Bem legal, diversão não vai faltar, né? Cada um desses níveis se encontra em 3 níveis de configurações de dificuldades distintas: fácil, normal e difícil. Oh,
Desenvolvido pela empresa japonesa Team Asobi, o jogo foi publicado pela Sony. Ele é uma sequência de Astro's Playroom de 2020 e o terceiro do Astro Bot. O jogo está disponível apenas no PlayStation 5. Agora chegou o momento de você aumentar o som para curtir os destaques musicais dessa semana. Acompanha comigo. One Republic, grupo liderado pelo vocalista Ryan Tedder, divulgou o clipe da música Sink or Swim. A faixa faz parte do Artificial Paradise, sexto disco da banda lançado em 12 de julho. O álbum é uma coletânea de músicas compostas, gravadas e lançadas a partir de 2016. O trabalho, inclusive, conta com os sucessos Sunshine e I Ain't Alright. São 18 canções no total. Se você quiser relembrar os sucessos dos norte-americanos, todas as músicas estão disponíveis nas plataformas digitais. Infelizmente, não será dessa vez de novo que teremos a cantora Adele em solo brasileiro. Durante um show em Munique, na Alemanha, a artista britânica afirmou que vai dar uma pausa na carreira sem previsão de retorno, logo depois de encerrar a residência em Las Vegas, que termina em novembro. Serão 10 shows até lá. Aos 36 anos, Adele disse que passou os últimos 7 anos construindo uma vida nova para ela e que agora deseja viver e se dedicar a projetos pessoais, além de passar mais tempo com o filho de 12 anos e o noivo. Dona de 16 Grammy Awards, a artista coleciona inúmeros hits na carreira. O último disco de inéditas, intitulado 30, foi lançado em 2021. Free. Send my love to you, and it'll last forever. Treat her bad. Gotta let go of all of our goals.
E olha que curioso, se tivesse vivo, Freddie Mercury teria completado 78 anos no último dia 5. Lógico, né, que hoje nosso momento de nostalgia vai relembrar este ícone da música mundial. There's no time for us. There's no place for us. What is this thing that builds our dreams, yet slips away from us? Uma voz que permanece viva por gerações. Apesar da vida breve, Freddie Mercury viveu tempo suficiente para revolucionar a indústria da música e encantar o público até hoje. Se estivesse vivo, o astro teria completado 78 anos nesta semana. Nascido em uma família indiana que morava em Zanzibar, na África, Farrokh Bulsara se mudou para Londres aos 17 anos. Desde criança, Fred se interessava pela música e chegou a ter aulas de piano aos 8 anos. Na capital inglesa, Mercury passou a estudar arte e se formou como designer gráfico. O jovem chegou a trabalhar como atendente de aeroporto e vendedor de roupas antes de conhecer os companheiros daquela que se tornaria uma das maiores bandas da história, o Queen. Freddie Mercury dominava os palcos como ninguém. Com performances lendárias, as turnês da banda foram um sucesso absoluto nos anos 70 e 80. Em 1987, o Queen se aposentou dos palcos por causa da condição física do vocalista. Nos anos seguintes, devido à saúde fragilizada, a imprensa britânica começou a noticiar que ele havia sido diagnosticado como portador do vírus da AIDS. O fato só foi confirmado por Mercury um dia antes de morrer, em 24 de novembro de 1991. Antes do anúncio da aposentadoria, a banda lançou a música Who Wants to Live Forever? A letra, que em português significa quem quer viver para sempre, até hoje pode ser usada para lembrar de Freddie Mercury, que, se depender dos fãs, vai viver eternamente a história da música. É isso, o programa de hoje fica por aqui. Obrigado demais pela sua audiência. E ó, se você perdeu algum conteúdo ou quer rever essa ou outras edições, é fácil demais, é só acessar o canal oficial da Record News lá no YouTube. Muito obrigado, tamo junto, até mais.